As novas formas do Green em evolução agora no Rainbow Friends capítulo 2 e 3, porque galera, começou a lançar umas versões deles alternativas do 3 também, né? Porque os caras pensam muito no futuro e vai mostrando alguns monstros que ficou muito legal, então eu vou mostrar todos os servidores pra vocês. O link de todos vai estar na descrição em sequência que eu mostrar aqui, então é só entrar depois e se divertir. E já deixa aquele like, inscreva no canal se não é inscrito e vamos que vamos. Cara, eu gostei muito da minha cabeça desse jeito, mas minha cabeça ficou gigantesca com esse negocinho do Blue, aí que doideira. Vamos lá, galera. Vamos pegar esse aqui primeiro. Esse aqui eu acho que é o Ultimate, né? Deixa eu ver onde tá ele. Ali é Morphs, aqui é Exit, não, é pra cá, ó. Pra cá tem umas versões meio loucas, galera, tá ligado? Ali tem... é misturado com Garten of Banban. Deixa eu ver se os caras arrumaram aqui em cima aqui. E aqui eles adicionaram alguns, ó. Content Creators. Tá, ali tem um negocinho, pá. Aqui tem umas áreas, só que eu não tenho colocado. Esse aqui é o fundo. Aqui nós temos o... Kibi? Cabi? Quê? Kaki? Kaki, mano, doideira, é Pixelation ali. Aqui nós temos o mais Morphs, ali Alphabet Lore. E aqui Shadow Friends Package, isso aqui já tinha antes já. Deixa eu vir pra ali, galera. Uma versão daqui do Green que eu acho legal pra caramba é essa aqui, ó. Essa mutação, mano. Ó, tem um Green original aqui do capítulo 1, né? Eu não sei se tem tanta diferença assim do capítulo 1 e capítulo 2, galera. Mas esse aqui é do 1. Aqui tem essa versão aqui e tem a versão Nightmare também, né? A Nightmare aqui, ó. Mas depois eu vou mostrar no outro jogo. Esse Nightmare, galera, é de graça pra todo mundo que quiser pegar, tá ligado? É uma bad, então você pode pegar à vontade. No outro servidor que eu vou mostrar depois lá, ele é pago, tá ligado? Aqui nós temos a versão mascote dele também, ó. Eu tenho isso aqui. Nossa, eu tenho, galera. Que da hora. Essa aqui seria a versão dele mascote. Eita, bicho, cai de cara no chão. Não, eu quero o Green, pô. Por que que pegou o Blue? Pega o Green. Pega o Green. Ele anda com a mãozinha, mano. Que da hora. Ele não vai deixar eu pegar o Green, galera. Calma aí, deixa eu resetar. Resume. Oxe, por que que o meu jogo voltou às configurações padrões da atualização passada? Que doideira é essa? Deixa eu vir pra cá. Vocês viram ali? O menu mudou, mano. Que doideira. O menu não era assim do jogo, pô. Nossa, eu esqueço que... ah, não. Ué, aqui tem um negócio que vai, mas não volta e não vai pra esquerda. Ele continua reto. Deixa eu pegar essa primeira versão aqui. Depois eu mostro a versão mascote. E depois a Nightmare que tem aqui, ó. Essa aqui é a versão... não, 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 não. Uf, consegui. Eita, bexiga, do nada eu caí no Void. Ó, galera, essa aqui é uma versão, como posso explicar pra vocês, mutante ou nuclear, tá ligado? Porque esse aqui, ó, tem um barulho de helicóptero aqui do lado, por quê? Ali tem uma chuva, ah tá, tem um porta-aviões aqui em cima aqui, que é uma bad que você libera, tá ligado? Aqui nós temos da Jump Scare, ó. Que é tipo um vômito tóxico que ele joga, tá ligado? Mas esse personagem aqui eu acho legal pra caramba. Deixa eu resetar aqui. Essa é a primeira versão dele. Aí nós temos a versão dele... vou pegar a mascote agora, que eu gosto daquela mascote ali. Deixa eu ver. Se eu ir pela esquerda aqui, eu vou mais rápido. Ah, voou. Mas daí quebra as pernas, porque eu tenho que ir pra lá, né? Ó, o cara pegou a versão do Blue ali. Essa mascote aqui eu acho que é a versão antiga ainda, mano. Cadê? Aqui tem uma... Aqui, ó. Deixa eu ver se consigo pegar agora. Peguei. Vou pegar, já vou dar TP já, pra não acabar dando ruim, ó. Ó, galera, cara... eita, mas igual bugou. O personagem bugou de um lado, ó. Ele não tá tão feliz assim, não, ó. Isso aqui seria a versão padrão ou a primeira versão dele, tá ligado? Vamos pro próximo jogo, galera. Aí, galera, entrei nesse daqui. Esse aqui tem os dois personagens novos, né? Mas aqui também tem um... vocês viram as loucuras do Green girando aqui, dá uma Beyblade ali. Deixa eu pegar ele aqui, ó. Eita, bicho! Alguém meteu uma bica em mim ali. Ô, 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 sai daí, meu parceiro. Cadê ele? Mano, eu tô invisível. Ou eu virei o Blue. Não, calma aí, cadê eu? Cadê eu? Ah, tá, apareci. É que demora um pouquinho. Ah, fecha esse braço aí, meu parceiro. Fecha esse braço aí. Deixa eu ver, o que que é isso aqui? Isso aqui é pra resetar ou de baixo é resetar? Caramba, eu não sabia que o jogo tava bugado, mano. O personagem não quer fechar o braço não, cara. Vou andar assim, ó. Esse aqui não tem... esse servidor aqui eu queria mostrar pra vocês porque é um que eu acho legalzinho e já tem um mapa do 2, tá ligado? O mapa do 2 aqui, ó. Bolado, mas eu entendi muito como o personagem tá bugado, ó. Deixa eu ver se consigo resetar. Ih, não tem como resetar ali, na verdade. Ele só reseta por aqui, ó. É, o jogo está bugado. Eu só queria mostrar pra vocês. Esse aqui é o Green do 2 mesmo e não tá bugado. A última vez que eu trouxe vídeo desse servidor. Então, vamos pro próximo. Aí, galera, entramos aqui no Customize. No Customize é um negócio bem mais legalzinho, tá ligado? Mais organizado. Se eu apertar aqui o Shift, eu consigo correr, ó. Aqui nós temos as versões Paroxysmorph, que é uma versão Android dele, ó. Esse aqui é o Green, ó. Olha que doideira. Deixa eu ver uma parte que eu tenho luz aqui pra mostrar pra vocês certinho aqui, ó, na parede. E vira pra cá, ó. Tá vendo? Ele tem uma roda no meio do peito aqui, não entendi muito bem por causa disso. Tem umas mãozinhas meio de garra aqui, ó, tá vendo? Dos dois lados, pá. O olho ali é meio... meio umas bolinhas. Ficou legal pra caramba, mano. Ficou parecendo mais um carro. Eu não estranhado não se as pernas dele virassem uma roda aqui e sair correndo que nem maluco, ó. Mas é um que tem uns braços bem maiores que a versão padrão, né? E fica legal até se for ver um personagem desse jeito, mano. Com os braços maiores, tá vendo? Tem essa versão dele aqui, ó, jumpscare. É, sim, ele pega e engole a criança, olha isso. É da hora, vou deixar de lado de cá pra ver. Ó, o ruim que tampa a cara inteirinha do personagem, né? Mas dá pra você entender mais ou menos como que é ele. Tem esse aqui, né? Que vem em algumas atualizações passadas. Aí eu venho pra cá, ó. Aqui nós temos as versões dele cartoon também, ó. Deixa eu ver. Vai deixar eu passar? Não, deixou passar, depois tirou, ó. Essa aqui, galera, que era pra ser o green, tá vendo, ó? Esse aqui é o green, ó. Pelo menos nessa versão aqui, a forma humana do green é isso aqui. Tá vendo? Eu achei que ficou legal, mano, tá ligado? Diferente, pra ficar um pouco mais diferente dos outros, ó. E aqui só tem homem, ó. Ou esse aqui seria o green? Esse aqui poderia ser o green, mano. Né? Por causa do tamanho dele. O que vocês acham? Ali eu peguei mais porque o green justamente por causa da blusa, né? Esse aqui tá com um negocinho mais preto, mas então pode ser esse aqui, mano. O cara encostou ali e acabou falecendo. Deixa eu reiniciar. Aqui eu não sei se tem a versão quadradona dele, mano. Deixa eu ver se tem aqui. Porque tem bastante versões dele aqui modificadas, ó. Aqui não vai ser morte algum green? Não. Aqui nós temos o blue, na verdade. O blue, azul ali, que tá desse jeito. Deixa eu ver pra cá. Pra cá eu acho que não tem mais nenhuma não, galera. Ali o único verde que tem é aquela versão Frankenstein maluca ali. Azul tem índigo, aí tem umas rubi, e ali tá em breve nesse jogo. Mas esse aqui eu só queria mostrar pra vocês a forma humana e a forma animatrônica que tem dele modificada aqui, né? Eu acho legal pra caramba. Vamos pro próximo. Aí galera, entrei aqui. Esse aqui é o Hungry Bamba... Hungry Bamba? Hungry Friends? Hungry Friends, galera. Hungry Bamba é do Garten of Banban. Esse aqui é diferente, ó. Esse aqui nós temos um green, ó. Deixa eu ver onde tá o green. Ali amarelo, pá. Aqui, ó. O green tá aqui. É esse green aqui? Agora não tenho certeza. Deixa eu ver. Original green. É, original green, ó. Esse aqui seria o original green daqui, ó. Ficou legal pra caramba esses dentes dele, tá ligado? Ó o olho ali. Esse aqui eu acho que eu não tenho porque é caro, mano. Acho que é 5.000 que custa ele pra você comprar. Ó, tem até marrom aqui, ó. E olha, 5.000. Eu tenho o purple. O purple é 15, mano. Tá maluco? Banco e cara da bexiga, tá vendo? Os dois aqui é caro pra caramba. Eu preferi pegar os outros normaisinhos do que pegar esse aqui. Deixa eu pegar esse aqui antes que o cara pega ali. Ó. Tô ativado com a jumpscare. Show me shot jumpscare. Ó. Deixa ele me pegar. Oxi. Mano, resetou bem na hora que ele ia me pegar. Calma aí, vem aqui. E agora ele sumiu. É, obrigado. O negócio some e eu não ganho os pontos. Ele reiniciou pra trás, em vez de ele reiniciar onde ele tava. Já que resetou tudo, né? Deixa eu pegar de volta aqui. Vem, green. Vem pra cima. Olha lá, ó. É legalzinho, mano. Parece bem o olho do Homem-Aranha ali, meio misturadão, tá ligado? Mas esse é o green daqui, galera. Vamos pro próximo. Aí, galera, entramos aqui no Rainbow Friends Morphs. Esse aqui é muito antigo, mano. Um ponto negativo dele que eu sempre falo pra vocês é que tudo aqui é pago. Mas nós temos a versão Nightmare original, que seria essa aqui, ó. Tá vendo? Essa aqui é a Nightmare dele. Deixa eu começar desde o começo, ó. Nós temos a Green, esse aqui é do capítulo 1, né? Eu acho que eles tinham tirado, galera. Tinha uma versão animatrônica aqui também, tá ligado? Tinha um Green animatronic dessas versões aqui, que é legal pra caramba. Só que eles acabaram tirando, não sei porquê, mano. Porque tem amarelo aqui, ó. Tem um amarelo oficial ali. Oficial entre aspas, né? Tem o ciano que tá aqui. Tem um amarelo blue. Um yellow blue. E aqui é outro jogo ali. Nós temos o green. Esse animatronic aqui não é o animatronic que tinha antes, tá ligado? É só um animatronic bobão, né? Que ele pega o green junto com o blue, ó. Tá vendo? Um olha pro outro, dá sacudidinha ali, já era, ó. Engraçado é que essa parte aqui dentro aqui, o dente dele está brilhando, né? Ó. Ele vai pra frente e o dente brilha, ó. Ó. Que doideira é essa? A jumpscare não vou fazer não, porque essa jumpscare daqui é muito chata. E todas daqui é repetitiva, tá ligado? Então de mexer os porcos, tanta vez que eu já vi isso aqui já. Nós temos esse green aqui, né? Que é mais abestalhado que o outro, mas tem um olho, uma bocona gigante. Esse aqui eu acho legalzinho também, mais ou menos. Aí temos o Nightmare que é aqui. E tinha mais uma, mas eles tiraram, não sei porquê. Aqui, ó. Essa aqui é a versão original mesmo. Deixa eu ir pra parte do castelo mostrar pra vocês. Vai ter uma barreira aqui. Esses personagens no meio sempre tem uma barreira protetora. Deixa eu parar aqui, ó. Ó. Ele vai se sacudir pra lá e pra cá e eu vou mostrar os dentes, ó. Sacode pra lá, aí volta pra cá e mostra os dentes. Da hora, mano. Esse aqui eu gosto pra caramba. Justamente por causa do cérebro dele tá pra fora também, ó. Tipo uma versão do Green Zumbi, tá ligado? E agora vamos pro último servidor. Aí, galera, entramos aqui no Become Chicken de Árvore Team Else, que tem as formas... Na verdade, a melhor forma que tem, que seria a forma árvore dele, né? Deixa eu vir pra cá. Caralho, que da hora isso aqui, mano. Rogue dos cabeças. Além, nós temos uma versão do Blue junto com o Purple, né? Olha ela aqui, galera. Olha ela aqui, ó. Cara, olha... Mano, ó, até cara, dá umas travadas aqui, mas olha isso. Essa é a versão dele, ó. Caraca! Ele andando é melhor ainda, ó. Ó, vem pra frente, meu parceiro. Anda um pouquinho pra... Eita, pegou algum personagem. Ó, até forma árvore normal e essa aqui, ó. Cara, é muito louco, galera. Não precisa nem pegar, o personagem... O cara já tá com ela aqui já, ó. Que bexiga é isso aqui, mano? MK... MNQs. Cadê? Vem aqui pra você. Tocando uma música do lado. Olha que legal. Justamente o olho dele é iluminado, galera. Olha isso. Deixa eu ver aqui no personagem. Eu peguei esse aqui, acho que é por isso que ele tá tocando essa música, ó. Quero ver que bexiga é aquilo ali, mano. Esse aqui eu não sei se tinha antes ou se tava a versão trancada lá pra frente, mano. Deixa eu ver o que é isso aqui. Ó. Cantar. Jumpscare. Dança. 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 Nada a ver. Deixa eu resetar aqui. Eu vou pegar a minha versão lá pra mostrar pra vocês. O cara tá de cima do avião, mano. Que da hora. Pegar a minha versão lá, galera. Acho que o outro Green já meteu o pé daqui já. Deixa eu vir pra cá. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui nos morphs. Eu gosto sempre de ficar olhando. Não tem nada. Os morphs dele tá antigo pra caramba. Aqui tem 3, 6, 7. Tinha 7 antes também. Tá. No fundo ele tem uma... Olha aqui, pô. O que é aquilo ali? Ah, não. Aquele é dos Khabib. Eu já até trouxe vídeo pra vocês das versões privadas que tem aqui no Become. Deixa eu pegar aqui. A versão do Green é essa aqui. A minha mini árvore, galera. Olha isso. Cara, combina 100% a forma do Green com uma árvore, mano. Deixa eu chegar pra cá, ó. Eu posso correr, na verdade. Ou correr ou me arrastar, na verdade. Ele meio que dá essa opção aqui. Aqui vai ter outro... Cadê outro Green? Ih, já meteu o pé já. Nem tá mais aqui, ó. Não, tá ali, ó. Não, não é não. Porque ele é um Huggy-Wuggy. É um Nightmare Huggy-Wuggy. Mas olha isso, galera. Tá vendo? Cara, os dentes desse aqui ficou perfeito, mano. Isso aqui foi o que eu esperei que tivesse no Rainbow Friends 3, tá ligado? Eu queria... No Rainbow Friends 2, na verdade. Uma versão mutante dele. Uma versão que dá mais medo. Uma evolução dele. Isso aqui ficaria muito da hora. Mas é isso que eu queria mostrar pra vocês, galera. Essa foi a evolução do Green atualizada. Na versão 2 e 3. Oh, o Huggy-Wuggy aqui cheio de ideia. Valeu, curte, deixa aquele like, compartilha comigo, segue o canal, até a próxima, valeu.